E aí galera, fala aí que é o Luke, seja bem-vindo a mais um vídeo. Bom pessoal, no vídeo de hoje, mais um unboxing, certo? É dessa vez do novo boneco do Ben 10 Reboot, que é o Rat. É um boneco aí da nova coleção do Ben 10. Bom, vou fazer aqui um unboxing pra vocês. Bom, já quero deixar bem claro aqui que quem me vendeu esse boneco aqui foi o Fabrício Marvel, tá? Do canal Toys and Travels. Ele trouxe de Orlando essa figura pra mim, encomendei com ele. Então vamos fazer o unboxing aqui, certo? Aí na... Bem difícil, acho que é bem difícil alguém não conhecer o canal do Fabrício Marvel, né? É, mesmo assim, eu vou deixar o link do canal dele aqui embaixo, certo? Bom galera, eu já tinha feito um vídeo falando sobre essas novas figuras do Ben 10, bonecos da terceira temporada, eu acho. Não sei se da segunda, eu acho que é da terceira temporada. Foi lançado, além do Rat na nova coleção, também foi lançado o Kevin, o Enormossauro, o Kevin, Hotshot, o Ben com aquele patins, né? Aqui já foi aberto. Esses bonecos já estão vendendo aqui no Brasil. Nas lojas custa mais ou menos aí uns R$80. É o preço fixo, né? Já aumentou já o preço dos bonecos da segunda coleção para a primeira. Deixa eu rasgar aqui. Essa fita tá forte, hein, mano. Aí. Ótimo. No fim do vídeo aí eu faço uma comparaçãozinha rápida com o boneco dele lançado pela Bandai. Olha aqui, ó. Aqui, ó, figura. Ah lá, pessoal. Nossa, que figura linda, mano. Olha que linda. Aí, aqui não tem mais nada. Olha, pessoal, novo personagem aí, né, no Ben 10 Reboot, o Rat. Olha como ele tá lindo, cara. Ficou bem legal. Aqui eu tenho, deixa eu ver, como é que é ela? A figura do Rat lançado pela Bandai. No final do vídeo eu faço uma comparaçãozinha melhor com ela. Bom galera, como o Fabrício trouxe pra mim essa figura aqui dos Estados Unidos, ela tá com essa cartela original, né? Que é a cartela padrão. Já no Brasil foi lançado desse jeito aqui, ó, essas cartelas. Só foi divulgado com a imagem do Ben e com massa cinzenta, escrito figura de ação. E na cartela americana tem um Shock Rock aqui escrito Shock Rock. Isso aqui eu achei bem chato, tá? Porque essa cartela aqui é pra ser só a cartela do Ben com massa cinzenta. As figuras da série 1 foram relançadas nessa cartela aqui também. Atrás a mesma coisa. Era pra ter os outros bonecos da coleção, uma ilustração do personagem e a história dele também. Já no Brasil colocaram só algumas imagens dos personagens. Ficou bem zoado isso aqui, porque é pra ter os bonecos e não imagens do desenho. Então aí ficou um ponto negativo aí pra cartela lançado aqui no Brasil, né? Bom, então aqui está o Rat. Aqui a gente tem as outras figuras da série. Aqui, como eu tinha falado, o Ben com esse patinete, Rat, Slapbag, Enormossauro, o Kevin 11 e o Hotshot, né? Então, vamos abrir aqui o Rat. Thank you.
pessoal, então tá aqui a figura do Ratchet no blister. Uma figura bem legal. Tem ótimos detalhes aqui de um efeito de pelo, né? Bom, vou estourar esses lacres aqui e eu já volto. Bom, galera, estourei aqui as cordinhas. Vou tirar agora o boneco. Bom, galera, então aqui está a figura do Rat fora da cartela. Bom, uma figura bem legal. Um detalhe que eu falei que é bem show, que ele tem um efeito realista de pelo, né? Isso ficou bem legal no boneco. Um detalhe também que ficou bem legal foi aqui embaixo dos braços. Olha aí, ó, esses detalhes aqui de preto. Nas costas também, ó. Ficou bem legal. As unhas dele do pé não estão pintadas. Mas eu acho que é pintada, né, no desenho, não sei. Bom, pessoal, essa figura aqui possui articulação na cabeça, braços, nos cotovelos, aqui na mão também, um detalhe aí da garra, bem show. Ele tem articulação na cintura, pernas, nos joelhos e só. Essas articulações. Mas você consegue fazer várias poses com esse boneco, só pelo fato de ele ter articulação aqui na cintura, articulação aqui na mão também. Ele não tem uma articulação básica, só braço, perna e cabeça. Não. Ele tem vários pontos aí de articulações, né? Bom, vamos então fazer uma comparaçãozinha aqui com o boneco do Rat, lançado aí pela Bandai. Bom, a gente já pode ver que o boneco da Playmates Toys, os bonecos dela em si, né, já são maiores do que os bonecos da Bandai, né? Então aqui está, ó, a comparaçãozinha de tamanho. Bem maior ele, né? A cor desse Rat aqui tá mais um laranja fluorescente, né? Esse aqui já tá um laranja mesmo. Olha aí, ó. Ó, detalhe que não foi pintado aqui, eu acho que era para ser pintado aqui, né? Ó, igual aqui embaixo, ó, não foi pintado. A Playmates tem esse costume de deixar partes dos bonecos faltando. Ó, aqui também, ó, no braço. O Omnitrix também mudou, né, do reboot, ficou branco, enquanto o Ben tá transformado aí no alienígena, né? Aí, ó, rosto deles. Ficou bem legal, eu gostei bastante dessa figura do Rat. Bem legal ela. Para nós ver de tamanho aí, ficou bem maior que a figura do Rat lançado pela Bandai. Bom, pessoal, uma articulação aqui que eu esqueci de mostrar pra vocês é que aqui nos joelhos, além de ele ir pra baixo, pra cima, o joelho dele também gira. Bastante articulação. Bom, a Bandai perde, né, no fato de articulações dos bonecos para Playmates Toys, né? Mas para pintura, a Bandai ganha, né? Playmates Toys perde feio em comparação à pintura dos bonecos. Bom, pessoal, vou finalizando o review desse Rat por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva no canal e também comente o que você achou sobre essa figura, beleza? Então é isso, pessoal. Muito obrigado por assistir o vídeo e fui!